O projeto Anjos da Esperança está de aniversário. São 18 anos de história onde Deus tem encaminhado os recursos financeiros suficientes por meio de pessoas que acreditam na missão de levar Jesus a cada vez mais pessoas. A Novo Tempo faz isso, compartilha as boas novas por meio da TV, rádio e internet, mas também por meio de revistas de estudo da Bíblia. A próxima revista que a Novo Tempo sonha disponibilizar é a revista Esperança Mente Feliz, escrita pelo renomado Dr. César Vasconcelos. Segundo o que ele acredita, o conteúdo da revista Mente Feliz ajudará o leitor principalmente de duas maneiras. Então, você vai ter um embasamento científico, repito, com palavras simples, e que vai te dar umas dicas, o que você pode fazer, né, para poder melhorar. E a outra grande ajuda que o material dá é o que a Bíblia fala disso. Porque o texto bíblico, a palavra de Deus, tem um poder magnífico. Não tem outro livro nesse mundo que tenha poder de influenciar para o bem a vida das pessoas, a não ser a Bíblia, como a Bíblia, né? Ao conhecer a palavra de Deus, casamentos são restaurados, vícios são eliminados e famílias são transformadas pelo poder do Espírito Santo. Neste mês, a Novo Tempo conta com o seu apoio extra para poder disponibilizar em breve a revista Esperança Mente Feliz. De acordo com o líder responsável pelo projeto Anjos da Esperança, Cris Magalhães, quem fizer uma doação extra ou uma doação única apenas neste mês, estará dando um presente para o Anjos da Esperança. E nós, em contrapartida, te enviaremos outro presente, um lindo botão colecionável estampado nas cores da Novo Tempo. Eu fico muito feliz de receber algumas fotos de pessoas que já receberam o botão de março, aqueles que doaram em dobro receberam o botão. Pessoas que se tornaram anjo pela primeira vez e pessoas que retornaram ao projeto, né? Cumpriram a missão de março, estão felizes da vida. E agora, quem fizer a sua doação extra, quem é anjo, quem fizer a sua doação especial, né, voltando para casa ou doando pela primeira vez, vai receber esse botão aqui, um botão de aniversário, né, festivo. Então nós teremos 4 missões, a missão de março já foi, estamos em maio, temos agosto e novembro. E essa aqui é o de aniversário, então um botão comemorativo. Não é sorteio. Fez uma doação extra, seja de qualquer valor, neste mês de maio, leva para casa de presente um lindo botão colecionável da Novo Tempo. Se você quer participar da nossa campanha e ajudar a Novo Tempo a imprimir e enviar a revista Esperança Mente Feliz, então não espere mais e faça um Pix agora mesmo. Você pode fazer um Pix de qualquer valor com a chave e-mail anjos@novotempo.com ou, se preferir, por meio do aplicativo do seu banco, escaneie o QR Code que está aparecendo na sua tela. Mas lembre-se que depois de ser feita a sua doação extra, você precisa encaminhar o comprovante para o WhatsApp 12981766630. Esse é o WhatsApp do Anjos da Esperança, pois só assim vamos conseguir identificar a sua doação e te encaminhar de graça o botão colecionável de maio. Eu sempre falo que essa pessoa vai receber de graça esse botão em casa e ela vai carregar no peito o que já tem no coração. Porque um missionário como anjo não precisa de presente nenhum, servir a Deus já é necessário. Mas eu digo que a Novo Tempo dá um cheirinho, é um abraço para dizer para esse voluntário, para dizer para esse anjo da esperança, esse missionário, que ele é importante e ele faz parte de um exército que está fardado, né? E aqui é como se fosse uma medalha. E até para testemunhar, as pessoas vão perguntar no mercado, na igreja, em casa, que botão é esse? Vai ser a oportunidade desse Anjo da Esperança falar da rádio, da TV, falar do projeto Anjo da Esperança. Então existe um significado. Esse botão só representa o que está no coração desse anjo, desse guerreiro, desse missionário.